Ave Maria! Que chuva! Vai de boa, Renan, vai de boa. Rapaz, até Chuva é muito na perigoso, chuva. galera. Gente, me segue pra mais vídeo. Nossa, tá no máximo aqui o limpador. Meu Deus! Ai, não gosto de andar na chuva. Pior que é bem perigoso, galera. Mano, você tá muito chovendo por aqui esses dias aí. Deus proteja Você tá a doido, todos. galera. Amém, amém.